Sejam bem-vindos de volta para o último jogo da noite. É o tudo ou nada para os Exceed 9K. Vamos ver se conseguem fazer frente aos Hexagon, que no último jogo acabaram mesmo por derrotar os Exceed 9K, mas com um jogo muito bem estruturado e estudado. Foi, Hexagon então extremamente rápidos e agressivos nas suas rotações. Não sei se pode ser diretamente correlacionado com a falta de Tracker's Knife no controle de jungle. Houve uma afluência bastante grande de control wards por parte dos Exceed 9K, mas não houve rotação de visão rápida o suficiente para acompanhar o macro dos Hexagon. E foi um bocado isto que levou à derrota final por parte dos Exceed 9K. Simplesmente os Hexagon tinham a pressão, tinham vantagem em termos de scaling de solo lanes e desse modo conseguiram levar tudo à frente sem oposição dos Exceed 9K. Posto isto então, jogo novo, Exceed 9K vão se apresentar no Blue Sun enquanto que os Hexagon vão estar no Red Sun. Vamos então, ban phase, vamos ver o que é que os Exceed 9K vão retirar daqui. Será o Gangplank? Será o Aurelion Sol? Será então o Tahm Kench? E Tahm Kench. temos Curioso. um longo Champion Select pela frente. Tahm Kench tem sido o staple ban da 8.3. É que não foi visto nas últimas duas séries e tem passado um bocado despercebido aqui ao lado das equipas. Vladimir, que tem sido um grande problema, também não foi visto no jogo anterior, mas Tahm Kench é um counter a pick combos, a lockdown combos, digamos. Combos que consigam lockdowns fortes, o Tahm Kench simplesmente ignora esse lockdown como o target que está-se lockdown e foge com o seu carry. Galio também para a midlane do Nonin Boy foi retirado. Certamente estou à espera. Aliás, certamente não. Estou 100% à espera de ver aqui um ban do Exceed 9K no Aurelion Sol do Nonin Boy. Acho que foi aqui uma escolha errada do Exceed 9K terem deixado de passar. Vamos lá ver se vai passar outra vez ou se eles estão à espera do matchup e têm algo planeado para este segundo jogo. E que caso tenham. Caso tenham. Que se é algo que funcione desta vez, não é? Que então avançam para o seu último ban. E é o Braum, vão deixar o Aurelion Sol aberto para a first pick aqui do Nonin Boy. Então é, será que ele quer ser aberto? Será que ele quer Pois. fazer aqui o Aurelion Sol às cegas? É literalmente. Tem calma. Assim na vida, tem calma, tem muita calma. As banas já foi banida. É o último ban então, deste início de jogo. E o Garden está último aberto. jogo desta jornada. Melhor, deste dia, porque ainda amanhã temos mais dois jogos da jornada 4. Garvan, como tu dizes, está aberto. É verdade, Tsubasa poderia apoiar-se, tal como vimos o Hope hoje a apoiar-se no Garvan. E ter uns bons resultados poderia ser ideal. Existe mais também que está disponível. Existe o Skarner! Oh boy. Gosto muito aqui deste pick de Skarner. Skarner foi aquele champion que passou de 0 a 100. Eu próprio tenho andado para mal. Skarner é extremamente fã, é extremamente kaitável. Acho que muita gente se esqueceu de que Hard CC é o maior counter a champions sem dashes ou sem gap closers inerentes. E o Skarner não é exclusão, portanto, apesar de ele ter uma grande mobilidade com o Panther, continua a ser kaitado. Continua a ser kaitado. Slows fortes interrompem-no. Stuns e locks interrompem o Skarner também com bastante facilidade. Não sei. É um champion forte neste momento e com a falta de kite que existe na corrente meta. Ou, falando em kite, temos o Ezreal aqui locado por parte dos Hexagon, outra vez. Ok, é uma maneira de conseguires ganhar a distância do Skarner se o vires a correr para ti, é verdade. Mas será um champion que terá facilidade em fazer uma Quicksilver, tendo em conta que precisa de tantos items para chegar àquele poder que outros ADCs conseguem chegar mais cedo? É uma grande questão que veremos respondida. Iremos ver. Certamente. Ui, e Caitlyn passou desta vez no último jogo, não. Não, e Caitlyn é dos poucos champions que tem o potencial de trazer aqui trabalhos a um Ezreal seguro na lane. Ezreal é discutivelmente dos champions mais seguros, caso seja bem utilizado. Tem um bom damage output, tem um bom poke, mas a Caitlyn tem
consistent damage output e um alto attack range que até à data é inigualado por qualquer outro champion no League of Legends. Ok, com barra no Azir, mas o Azir está tendo habilidades para aumentar esse attack range juntamente com o Twitch e com o Kog'Maw, mas, e que triste, não é? Triste também só consegue dar alto range em late game, mas a níveis baixos consegue ter o alto attack range mais alto do jogo. E é locado então Orlen Sol do Nonem Boy para a mid lane, segue na mesma, às cegas. E Ornn, do outro lado, Ornn também sofreu aqui umas alterações no patch 8.4. Agora, segunda fase de bans, temos Morgana a ser retirada. Ver o que é que do outro lado, se querem apontar para suportes, se querem apontar para a top lane, garantindo então que o Ornn terá uma lane mais simples e não existe muito em jogo que pode fazer frente a este Ornn, e como tu disseste bem, depois daquelas pequenas alterações. É, ao nível das alterações do Ornn, o shield dele do Bellows Op, Dodge Q, bom dia. Eu não gostou de ver a Morgana banida, mas ao nível das alterações do Ornn, o W do Ornn passou a ter um cooldown maior em early levels, mas o shield que... A duração do shield, aliás, foi aumentada. Por norma, tu tinhas o shield ativo enquanto tinhas o Bellows Breath ativo, agora dura 3.5 segundos em vez dos 2.5, dura um bocadinho mais. O problema aqui é que o Brittle, a passiva que é aplicada tanto pelo ulti como pelo W do Ornn, foi reduzida a duração em que o target fica Brittle de 6 segundos para 3. Portanto, tens metade da janela para dar um auto-ataque no adversário de modo a aplicar Brittle. Ou, aliás, de modo a aplicar aquela porcentagem do Brito. Então, vamos resolver estes pequenos problemas, exatamente. O E também recebeu algumas alterações. O damage foi ligeiramente aumentado, o base damage do E. Portanto, aqui a promover um bocado a agressividade em prol das trades, em troca de... Na landing phase, pelo menos. É, foi um bocado o tratamento que fizeram ao Gnar. Aumentaram os base damages do E dele em prol da agressão para promover uma agressão maior e não ter um jogo tão safe. O Ornn foi praticamente a mesma coisa, em que o base damage é aumentado substancialmente em early levels, a nível 1 principalmente, para promover uma utilização mais ofensiva em vez de guardar o E para teres um escape quase garantido no top lane. O damage foi overall em late game foi reduzido do Shockwave, mas e foi também quando tu bates contra uma estrutura, e houve aqui um pequeno problema no Champion Select em que o ban do Aurelion Sol foi um Braum, mas eu creio que nos bans não há play soldas, não sei. Pois, podes banir o que quiseres e te apetecer. Fica nas mãos do árbitro saber o que é isto. Eu concordo, é muito, é a minha opinião, é lógico, mas banista aquilo temos pena. É, tantas vezes nós vemos mesmo competitivamente em que fica. Exato. Há mitos que têm bans, ficam, ou até mesmo dá timeout porque não consegues tomar uma decisão rápida o suficiente, não consegues ban, não há remake. Pode haver soldas, mas infelizmente não há bans. E o último ban aqui por parte dos Hexagon é efetivamente a Sejuani, Hexagon, que é então tem acesso aos Skarner, e a priori as picks manter-se-ão na mesma. Sim, supostamente tem que ser no mínimo isso. Vão ter mais alguma coisa neste Champions Select? A ver, vamos. É Ezreal então aqui locado por parte dos Hexagon. A Aurelion Sol continua então em aberto, não foi banido por parte dos Axie NK que aparentemente falharam aqui então a sua terceira ban, que seria o Braum. Axie NK então vão avançar para a sua pick que tinham anteriormente locado no Ornn. A pick é que era do Braum e não do Aurelion Sol, portanto o Aurelion Sol não foi escolhido às cegas. Certamente teria sido um placeholder que pelo visto não é um placeholder em que os árbitros terão sido avisados.
uma pequena confusão em termos de comunicação, porque é na mesma retirada. Ok, assim já faz. Ok, placeholders dos banners, vamos placeholders no Champion Select. Ok, Camille retirada na segunda rotação de banners por parte dos X9K, e a última ban dos Hexagon é a Janna. Portanto, não há peel na botlane. Tens a Lulu ainda, mas dois dos primários pillars já foram eliminados. Há que pensar neste momento: se o Brom apanha uma Lulu, está feito. Está feito, por isso. Talvez aqui um Alistar com a Kate. Talvez fosse aqui interessante. Não sei, eu acho que o Lulu não seria uma escolha, porque tinhas pouco com pouco. Ou até mesmo a Karma. É um Champion Take Kid no esquecimento. Adoro. É um Champion Take Kid imenso no esquecimento. E não sei se te lembras da opressão que era Karma Caitlyn na botlane. Deixa lá estar. Karma Caitlyn e Karma Ez são aquelas duas botlanes que ninguém quer apanhar, porque é mesmo muito chato de se lidar. No esquecimento está bem a Karma, e deixa estar a conversar com a Syndra. Deixa estar. Os amigos se ainda estiverem a ver... Ah, não, é Lulu. É igualmente chato, não tem tanto poke como a Karma, mas é de igual forma chato que a Lulu na botlane. Com a Caitlyn do The Lost Boy. Sim. Querias? Sim. Já é a segunda vez que ele faz ali o over, vai esperar por um segundo e depois vai trocar. Não. Oh. Line pick para a mid lane. Echo. O que quer dizer que, ok, existe wave clear pela parte dos X9K, será o suficiente? Provavelmente. O que picas agora contra um Echo? Pronto. Estás seguro, tens o Aurelion Sol no mesmo. Não há razão para não picar o Aurelion Sol e evitem acesso ao seu gameplay na mesma frente ao Ornn. A priori, também estará bem. Mas, claro, nada melhor que o Heimerdinger, não é? Aquele ban que está a faltar é Aurelion. Vamos ver o que é que literalmente será este pick. O árbitro está... É uma Thalia. Por isso, acho que já temos o suficiente de Champion Select para este último jogo, que está a demorar demasiado tempo. Já estávamos quase a meio do jogo, mas fazendo então uma pequena pausa enquanto esperamos por o início e o fim deste delay. Já a seguir, não saias daí. Gaming doesn't have to be like this. Are those tears? You need a machine that can keep up with you. This is the new Omen X. All those hours of training are about to pay off. Don't rage quit. Get the Omen X. Dominate the game. Chegou a Arena GG, onde todas as tuas partidas te dão prémios. Regista-te grátis e desfruta dos teus jogos preferidos, onde e com quem quiseres. Compete nos rankings, torneios e duelos para acumular ouro, que poderás trocar automaticamente por prémios fantásticos. Entra em arenagg.com, onde todas as tuas partidas te dão prémios.
floating through the clouds, a light emerges from beneath the sand. Please don't take me, cause it seems so far away. Across this universe she lives another day. Então de volta, senhoras e senhores, para o último jogo da noite de hoje entre os XC9K, que neste momento se apresentam no Bullside, e os Hexagon no Red Side Scarner com Predator, como nós já tínhamos visto, nas mãos do Manuel Serrão, por acaso. Foi ele que estreou o Scarner na LPL. Estou curioso. Estou mesmo curioso. Estás farto de profetizar sobre este pick? Vou tentar apanhar ali o Dizzy, mas não está atento, está atento. Com o jeitinho ainda ganha um item, mas não, por acaso não calhou. Não ganhou um item, mas ganhou ali um pile of gold. Portanto, começa bem ali. Ah, foi? Foi. Pois tu disses. Ganhou um pile of gold e já o consumiu, o que lhe garantiu uns estonteantes 60 de gold. Portanto, já é worth. Portanto, de vantagem, estou aqui para o Dizzy, para o Platomaniac. Em termos de itemizações, nada a apontar. Nartaker com Corruption Potion, no Name Boy que traz Doran's Ring e dois potes. Na bot lane, Dizzy, por acaso, traz o Doran's Shield já a contar um bocado com o pouco do Lost Boy do Trigo. Início bem seguro pela parte da Hexagon. Eles que fizeram um jogo metódico há pouco. Vamos ver se desta vez conseguem não fazer contra Tsubasa, que traz aqui uma tática de Skarner que não tínhamos visto, pelo menos assim, muito regular, tendo em conta que também ele foi banido no último jogo e agora que ele está open. Quero ver o porquê é que ele foi banido, porquê é que ele foi picado. E este na mid lane também estou curioso. Por acaso, o Wake também é um champion que não se vê há muito tempo. Ele se deu alguns buffs para a jungle, não tanto para a mid lane, se não estou em equívoco. Aliás, não recebeu nenhum buff relevante para a mid lane. Mas aqui a seleção do Nartaker às cegas, curiosamente. Mas por acaso o Skarner surgiu na NA LCS. Eu por acaso estava a assistir ao jogo.
E surgiu exatamente desta maneira. Ainda era no patch 8.3, no entanto. Mas surgiu desta maneira, com Predator e tudo. Foi trazido para cá pelo Manuel Serrão. E agora foi adaptado pelo Tsubasa para a jungle dos X9K. Vamos lá ver como é que ele se irá efetivamente safar com esta abordagem do Skarner. Agora Zac se aproxima do top e o Odin está a puxar. É mais ou menos o que acontece quando estás a jogar de... Estás a jogar de Ornn contra um Gangplank, ainda por cima tu queres garantir. Então, que o Gangplank não tem uma boa lane, mas para usares o teu poke entre aspas, below his breath, tens mesmo de puxar a wave, é muito difícil pelo ângulo. E o Ludas que estava à espera de ir ali ao top, mas não foi. Se Karna pode tentar aqui aproveitar a midlane, olha o Nartaker em grandes apuros, mas Ludas ali desengage do matchup no confronto direto contra o Tsubasa. Tsubasa que procura ali os seus shrinezinhos para garantir movement speed e mana e tudo de bom para o Skarner no jungle. Nartaker na midlane, estou ali um bocado em baixo de forma, mas ele tem esta Corruption Potions em que se pode suportar e é exatamente o que vai fazer. No interesse no interno, no bot side do mapa, é o Infernal Dragon como primeiro dragão. Portanto, será um objetivo a bater para ambas as equipas, mas na midlane é onde se focam as atenções. Força, flash do No Name Boy por cima da parede, graças à intervenção do Tsubasa. Ainda não tem botas, já puxou um flash. Este flash é bem importante, especialmente quando tens o Tsubasa ali a jogar de Predator, que pode simplesmente se apoiar nessa lane. Se o No Name Boy usar o seu CC, a maneira de puxar o seu adversário para um lado ou para o outro, é a altura que o Tsubasa pode entrar e forçar ainda mais o Summoner Spell, sendo ele o heal. Os dois junglers vão dar de caras ali na jungle, mas acho que nada vai acontecer disto. E Infernal Drake é o primeiro a ser. Foi exatamente isso que eu acabei de dizer. Tanta atenção, posso virar aqui um bocado para a bot lane. Dizzy a sofrer um bocadinho como seria de esperar. Nartaker. Ok, Nartaker então tendo aqui o blind matchup para não correr da melhor maneira. Quanto ali aberta, blind echo é sempre ali um bocado perigoso. Se o Basek está aqui a privar de regressar à base para já. E ele sem voltar à base, sem conseguir adquirir as botas. Sem conseguir adquirir as botas, não está a tirar proveito total do seu kit e das suas runas, neste caso o Predator, que só aplica quando tu compras botas. E indo à base, Tsubasa consegue então o Blue Smite. Creio que esteja a guardar para... Exatamente, ali está. Boots of Mobility, no entanto... Nartaker na mais uma vez em apuros. Eu tenho mesmo que regressar o mais perto possível. Tem acesso ao teleporte. Eu sei que ele está a tentar forçar o No Name Boy também a regressar. Não vai ser... A tarefa mais simples, tendo em conta que o No Name Boy é um ranged champion, e enquanto não houver ali um bocado de Columbus Action, ou mesmo de mana, pela parte do Nartaker, vai ser difícil para ele conseguir puxar o No Name Boy e ganhar vantagem. Parece-me que ele recuou e comprou uma Dark Seal. Flash para cima do Dizzy, sai o heal, sai o flash e o Ignite por parte do Trigo, mas Dizzy sobrevive para contar mais uma história. Ok, olhando para os items, é uma Dark Seal, uma Doran's Ring, e é muito sustento em termos de mana para a mid lane, para o Nartaker. Ele quer mesmo forçar aquele early game do No Name Boy para... Dizzy! Ai, este Arcane Shift deu-me... O Dizzy está aqui a brincar com o Vigo. Mas para já ele vai... Não, ele vai ficar em lane, ele quer na first blood da equipa do X9K. Está para o Lulas, eu percebo. Mas é perigoso. Não estou em erro, existe ali uma visão. Exato, isso de visão, por isso a botlane dos XC9K não se vão arriscar. Começa a ser aqui puxado o recall aos 6 minutos, tendo em conta que estão com 50 e pouco de farm a favor da Caitlyn. Isto é uma BF Sword para uma Tier of Goddess e algo assim parecido para o Ezreal. E vamos outra vez assistir à discrepância de posições em early game, se bem que o Ezreal mais uma vez vai querer estar seguro. E agora a entrada do Tsubasa com o Predator na mid lane, é puxado para trás, ainda não existe nível 6, mas está lá o Predator e o Forge Blood cai para o Nartaker na mid lane, entrada a todo o gajo do Tsubasa. Como nós previmos, não existe flash, estás naquela lane há uns tempos, mas ele voltou da base, é muito desagradável, bot lane. O Latex Unshot para cima do Lost Boy, sem foto linda, flasha, mas é CC Chain completamente pelo Lulas e iguala o score do marcador para os Hexagon.
Aqui voltando atrás então naquela situação, o Tsubasa sabe que não existe flash, sabe que não existe grande escapatória a favor da Thalia, e assim que vês o Eka abrandar minimamente aquela Thalia, imediatamente vais fazer o all-in. E isto garante mais um Summoner Spell. Quer dizer que a nível 6, que o Skarner acabou de atingir, acho que o Predator está disponível, ou pode simplesmente ir lá? Impale? Predator não está disponível, está em cooldown. Ele usou na midlane. Muito bem, muito bem. Mas agora também não existe ele. Não, mas com as botas de. Com as botas de speedas básicas, ainda tem cooldown na caixinha de Predator. É reduzido ligeiramente quanto tudo que é a evolução das botas, se não estou em equívoco. Creio que. Não tenho certeza. Mas. Qualquer das formas, tem cooldown reduzido. E também reduz o cooldown também rompido. Mas mesmo sem Predator, ele tem movimento suficiente, basta ter o Shine da botlane. Shine esse que está já prontamente a ser adquirido pelos Hexagon, pela botlane de Dizzy do Jumbo. E agora cola da Forge Guard no top lane. Basta o Evito, consegue evitar, mas está lá o Narteca no top lane à procura daquilo sobre o Evito. E o outro ataque consegue aquilo quase solado do Odin frente ao Evito. Aquele flash foi escusado. Eu acho que ele tem noção que o Zeke pode estar nas redondezas. Mas um Ornn usar o flash assim, sabendo que ia conseguir tankar mais um shot da torre, no mínimo. Foi muito preventivo. E são 5 minutos agora que pode ser o Lulas a aproveitar esta pequena janela, mas o Lulas tentado um bocadinho apagado do jogo, conseguiu, é lógico, então aquela kill, mas à parte disso, o bot lane. Nosso boy está isolado em cima do Unraveled Earth do Noname Boy, vai ser prontamente eliminado pelos Hexagon com uma grande rotação para a bot lane. Portanto, há um avanço dos XC9K e há uma resposta imediata dos Hexagon na bot lane. Portanto, os Hexagon querem ganhar outra vez pela bot lane. E é isso que já tentam fazer. Pelo menos em termos de farm, o Ezreal está a conseguir recuperar. Tentar aproximar-se ali da Caitlyn. É imperativo dar o shutdown ali na Kate. Conseguir imediatamente dar shutdown agora para o early game. Ainda estamos no early, mas conseguir dar o shutdown para o mid. Para o Lulas. Pode apanhar aqui alguém. Consegue um pouco na Arteca, mas o stun não consegue. O carro Let's Bounce é desativado anteriormente. Não, nem embora, tem um pouco cuidado ali, parte na Arteca, mas não vai falar. Outro passa a tentar prevenir. Chega ao trio também pela sideline a tentar separar os esforços dos Hexagon e consegue salvaguardar a vida de toda a gente da equipe dos Hexagon. Okay. Sim, o Lulu chegou ali no meio do combate, já estava tudo a começar a terminar, mas ainda havia esperanças para haver um re-engage pela parte do Hexagon. Chega lá o Lulu, é aquela pessoa que chega no meio das porradas e diz: "Ei pessoal, calma!" e vai-se embora. Simplesmente chega lá, diz isso e vai-se embora e já ninguém a vê. Foi o suficiente. Evito na top lane ali com algumas coisas enfrentar um Odin, mas Infernal Dragon irá ser executado pelos Hexagon que querem ser totalmente low. Consegue o smite, Jumbo está low, entra na Taker, quer a double kill, a primeira já lá está, Lulas tem o top watch, ele chama pela equipa, mas a equipa diz: estás a brincar sozinho, teleporte do Odin não está disponível, na Taker também não tem o seu teleporte para salvar. Aliás, na Taker não, o que estou a dizer? Evito não tem teleporte, não nem boi também não. E o Lulas foi executado pelo Hexagon. O Feral Dragon, no entanto, está do lado dos Hexagon. Esta questão, pois, acaba por ser debatida em... Ok, temos Infernal Drake, morreram duas pessoas. O que é que nós vamos ganhar disso? O que é que eles vão conseguir ganhar disso? Pelo menos conseguiram garantir duas kills e vão aplicar a pressão naquela botlane. Poderia ser a First Blood Turret. Se esta First Blood Turret cai a favor, então, dos Hexagon, aquele Infernal Drake não valeu o suficiente, vale sempre, mas não o suficiente para esta troca. Já duas kills se torna uma conta complicada. Gangplank vai conseguir usar o seu ultimate, mas tem que se despachar, porque aquele first blood da rede está quase. Sim, não tem Predator, está quase a ser cooldown, mas força imediatamente o flash do lado de querer do site. Basta agora, em apuros, e é isto aquilo que nós estávamos a falar. Ele tenta raptar o suporte adversário, mas vai entrar no Nameboy pelo Grisbol e acabar aqui com a festa. Foi havia flash. Destinos. Havia flash, mas ele não consegue usar o flash quando está com o Impale. Com o Impale, claro. Não, estou a dizer, ok, não consegui. Ele dedicou-se tanto àquela kill que assim que viu que não conseguiu. Ok, esqueçam. E flashava dali para fora, podia desfrontar a sua equipa. Ainda havia 2 minutos a tankar a torre, então ele podia aproveitar para trocar ali o agro ou pedir ajuda ao trigo. Mas não, foi mesmo all-in, é para ser. Como é que não foi? E é este o problema que nós tínhamos apontado do Skarner, que é extremamente kiteável, e nós vimos aqui exatamente o exemplo disso. Diz está a jogar com um champion que é extremamente bom a kitear adversários com o seu Mystic Shot, com o seu Arcane Shift, e vimos um Skarner a morrer kiteado.
segundo que tem a seu, dispor, aquele ultimate juntamente com o Ignite, mas assim que sabe que o Echo está a descer, eles abrandam logo naquela agressão, tendo em conta que existe muita visão pela parte do Hexagon, uma visão muito, muito foda, até consegues ver ali ao pé do Red Buff na jungle inimiga, por isso consegues ver de onde é que o Echo vem, ali no River também tens uma, por isso é difícil o Echo conseguir fazer as rotações qualquer. Apesar de já ter botas, já ter protobelt, já tem Dark Seal, já tem Amplifying Thumb, já tem tudo e mais alguma coisa. Por isso este é que vai ser problemático. Aqui voltamos a debater aquelas duas kills, era botlane. O Bassa está à procura de alguém, mas o Dizzy e o Jumbo metem-se numa posição que fatal e dizem: ok, estão fáceis porque não nos vê. O Bassa agora vai à procura de alguém, não tem muito alto nível flash para conseguir o stun no Jumbo, mas imediatamente é obrigado a recuar. Vai entrar o teleporte agora do Odin no botside, mas é um teleporte para acompanhar o Evito, que ao do front shot apanha o jogo na backline, é sempre o jogo aqui, o scapegoat da equipa do Hexagon, mas desta vez o consegue safar, muitos recursos utilizados pelo Hexagon NK, sem sucesso, apenas perdem ali a torre na botlane. Assim que o NoName Boy se aproxima da botlane, ele deu de caras com o Nartaker e ficou logo a metade de HP, foi forçado a usar-se heal, foi forçado a usar o flash e só sobreviveu porque apareceu o Lunas para o ajudar, porque senão aquela rotação do NoName Boy terminava em kill, e aqui está o poder do Echo com aquela double kill. Aqui volta à questão, o Infernal Drake foi feito, a que preço? Que o preço pode ser permanente praticamente, em que o Nartaker fica demasiado forte para o NoName Boy conseguir rodar com ele. E a Thalia acaba por ser feliz, né? Quando jogas Thalia tu queres é fazer rotações, queres para te aproximar da parede e usar um calhau para surfar e ser feliz da vida, mas assim torna-se complicado. Tentativa de engate por parte do Nartaker, resposta um bocadinho tardia por parte do NoName Boy. Nartaker agora vai ter em retirada à espera dos seus cooldowns. Odin e Evito levam a sua luta para o botside do mapa, enquanto que o Trick é aqui amaldiçoado pelo Karen Barrage. Lost Boy também à procura, mais uma rotação por parte do NoName Boy. O Evers Ball não chega ao destino, mas o Dizzy consegue acertar o Trick e é uma pick muito boa pelo Hexagon. A rotação é rápida, não nem boy, a rotação é exímia para conseguir ir buscar aquela kill. Na botlane, o Odin tem seguridade aqui em matar o Evito. O Evito tem flash, mas ele consegue ir buscá-lo. Não há grande coisa que o Evito consiga fazer. Aqui está. Flash pelo Evito. Pica e agora aqui no Evito. Nartaker está à espera dos cooldowns. Ui! Bassa? Ok, o Lulu vai utilizar o seu Let's Bounce para sair daquela posição. Traz o Tsubasa atrás dele, no entanto. Quem está em apuros é o Lost Boy, levar com o agro do Gromp! Isto foi um 3 para 1 virado de um 4 para 1, porque o Gromp chateou-se com o menino perdido. Estás perdido da minha jungle! Ele disse mais blá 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 blá. É complicado, esse é o Gromp quando sai do seu resting mode, fica super agressivo. Parece um horror! The fight na jungle, Tsubasa elimina o Dizzy, a fonte de pouco de damage do Hexagon. Jumbo agora em apuros a ficar muito low. Vai ser ligado a flash já por cima da parede, assim tiver a oportunidade, mas não teve a oportunidade, porque tem o flash em cooldown. Lulas, parece ser o próximo que não existe na cidade, mas consegue o Lessic Slingshot por cima da parede. Nartaker com uma double kill no NoName Boy, o Zexy9K dão retake da sua jungle. Aqui está, Nartaker continua a garantir mais umas kills, já está 4-0-3, ele vai voltar à base, em princípio pode terminar pelo menos uma Shin, não sei se ele quer dar prioridade a esta Lich Bane, ou se tem algo em mente, como por exemplo uma Ludan Zek, assim tinha muito mais cooldown reduction. Movement Speed já não está lá inerente, como é lógico, nós já sabemos isso dos patch notes, e o Ek adora Movement Speed, por isso é que eu estava aqui a pensar na Lich Bane. Mas será tudo com o tempo que ele nos vai demonstrar? Acho que ele já foi à base? Não, ainda não. Ainda não foi à base, mas querem ver este Rift Herald. Não, tem o Rift Herald, então fica nas mãos do Nartaker, por acaso. Portanto, o Nartaker até vai à base mais cedo que os outros. Ele tem 1400 de gold no bolso. Portanto, ele, assim que atingir a base, vai adquirir uma Shin. Portanto, vai efetivamente avançar para o Lich Bane, como tu estavas a dizer. Uma Shin e uma Aether Wisp. Tem um movement speed ali crescido. Tem o Proc da Shin. Portanto, o Nartaker já está 403. Neste momento está intocável pelos membros do Hexagon. Ele não padece o mesmo problema que o Tsubasa, que é de poke. Ele tem gap closes, ele tem escapes, ele tem um press R e base ali para fora. Portanto, Nartaker está bastante sólido neste show para já. E com tendência e vai ser o problema. A ficar no melhor. Vai, sem dúvida. Isso. Ele é o problema neste jogo. E agora, para dar shutdown nele, o Dizzy. É muito complicado com a AD Carry e matar um Echo. Tu tens de estar no range exato para bater no Echo. Mas o problema é que o Echo, apesar de ser um melee champion, tem o E. E o seu E é muito, muito forte. Aqui o Trigo reconhece que o Dizzy tem dano.
Mas aí está, o Ed do Echo é muito, muito forte, mete imediatamente na cara do AD Carry, e assim que bates no AD Carry, imediatamente mandas o teu Time Winder, o teu Kick dá um slow tremendo, por isso, apesar do Dizzy conseguir dar desengage com o Arcane Shift, vai ficar slowed. É muito, muito desagradável. Olha o Nartaker ali a fechar. Está na retaguarda do Dizzy e do Jumbo. Eu não creio que haja visão por parte dos botlaners dos Hexagon que o detetem. Odin procura aqui a pick no evite, mas falha o sua cabeçada. Nartaker, no entanto, tenta pôr a retaguarda. Consegue ir ao stand em cima do Dizzy. Está já está fora do... Está fora da área. Nartaker, no entanto, Wild Road em cima dele. Jumbo parece que o Lava bater. Nonemboy aparece na retaguarda. Tsubasa tem o Predator ativo. Procura aqui o Nonemboy. Ultimate do Nartaker para trás. Nonemboy vai ser raptado. Nartaker vai para o pico, mas é interrompido. Mas mesmo assim, tenta um kill. Quer a triple, cria a área, consegue falhar o Ki. O Lush está na backline ainda. Let's bounce, não acerta ninguém. Tsubasa com um bom flash e evita o ultimate do seu adversário. E a Xinan cai aqui com mais duas picks muito, muito boas. E o Nartaker não vai parar. Isto só vai piorar para o Hexagon. Eles têm que ter noção disso. O Max Drinker tem que começar a sair imediatamente para o Dizzy, para ele não ser preso e não ser literalmente executado na altura, mesmo no sítio. Simplesmente fazer o julgamento e a execução no momento. A Lich Bane é terminada e isto é um Power Spike ridículo para este Echo, que já demonstrou neste impacto que é que pode fazer. A única coisa que salvou ali o Dizzy no fim da teamfight foi o Lulus usar o seu ultimate, aquela do ok, vou tentar te apanhar, mas não, era o Lulus simplesmente a dar o desengage e a garantir que se porventura o Nartaker quiseste meter lá o pé para matar o Dizzy, que só faltava um toque. Vamos ser sinceros, só faltava um toque. Ele iria ser puxado para a torre, já não havia ultimate, Nartaker podia dar ali, levar com o shutdown e já é muito gol em jogo para o Nartaker. Talvez isso seja boas notícias para o Hexagon, o Nartaker ter muito bounty na sua cabeça, porque pode começar a jogar mais passivo do que não quero dar esse dinheiro, pode, quer matar, mas que não quer dar esse dinheiro. A escalar. É verdade, aí está o problema, tu queres tanto ficar no Nartaker, mas o Lost Boy também vai ser um problema. Mas ali o Nonemboy teve muito bem a selecionar esse problema. Teve. Nartaker agora na botlane a procurar ali do Evite, mas Lulas, Elastic Slingshot a preparar, não encontra o alvo e é deixado ali numa situação um bocado estranha porque está entre a espada e a parede. Entra para o Tsubasa também. Lulas tem passiva, Jumbo também vai entrar. Junta-se também o Nonemboy no Rio, tem o Weaver's Wall em cooldown, falta um quarto para voltar. Mountain Dragon é o próximo objetivo que há a bater. Baron Nash está vivo dentro de 40 segundos. Sabe quando diz entre a espada e a parede, mas o que está entre a espada e a parede é mais uma espada? E agora? Ah. E agora? Espada, espada? Espada trai entre a espada e a parede. Sabes que uma vai cortar mais que a outra, vamos ver. Quem é que bate mais? O Nartaker vai ficar muitas vezes encurralado neste team fight, temos tendo noção disso. Existe muito CC pela parte dos Hexagon. O Lulas só por si próprio já é o que é. O Nameboy também consegue providenciar. Depois tens uma CC Machine que é o Brom. Isso, ele tem que entrar a matar e ir embora. Ele é bom a fazer isso, se houver chain CC. É que depois o Nartaker para levar o shutdown, mas como já referimos, não é o único que está a ficar perigoso. E olhando para este Skarner, que apesar de tudo estar aí, tanque e isso tudo, é Predator. E o Predator não é brincadeira. Tem Predator, não tem muito cooldown reduction para já, mas está rapidamente a avançar para uma Rage of Glory. Está querendo barragem, então, e a PUM! Lockdown! Parte do Hexagon, levam então o Nartaker para casa. Obrigado a flashar por cima do parede, grande Weaver's Wall, ainda maior que Karen Barrage, levam com o Max Damage e com o Dash para Karen Barrage ao centro. Tudo extremamente bem colocado, Hexagon que não tinham por onde fugir, foram dois membros ali assombrados pelo Hexagon. Há que ter noção que eles tiveram a possibilidade de passar para o outro lado da parede. Tiveram? Eles viram, tiveram. Que eles foram e depois recuaram e depois voltaram a tentar. Aquele momento indecisivo bloqueou-os e foi um ultimate genial e a partir do momento é só kudos para o Nonemboy. Isto é uma trap. É uma trap, ou se não, a procurar ali do bait da visão. A procurar agora do trigo. O trigo tem o wall drop disponível. Será que não querá usá-lo assim indiscriminadamente? Lost Boy não tem o seu trap, bateu o flash que utiliza prontamente o para ele. Usa a procura do Lost Boy, Lost Boy parado e ainda tem o cooldown à espera do Knight e Calnet, mas aproveita o Blast Count e entretanto no chase do Trigo, Trigo usa o seu próprio flash e entretanto na mid lane o Nartaker leva à torre. Trigo fugir a 7 pés da equipa adversária e finalmente é o Nartaker leva embora, mas ele não vai sozinho porque o último matchup do Lost Boy é igual às coisas na bot lane, é o mid laner por um suporte. Aquela Infinity Edge a compensar juntamente com um headshot, foi um critical com a passiva e bem, o Nonemboy percebeu-se o que é levar com um tiro no meio dos olhos.
já não está nada feliz. Pelo menos sabe-se, como estavas a dizer, o Lost Boy também está a dar scale. Por isso, não é só na Arteca que eles têm de ter cuidado. Era há pouco tempo, mas... Call of the Forge God, a cabritinha foi ali fazer um upa-upa ao Lula, mas sem efeito permanente. Repara que isto foi uma fight que começou no Baron Nash e acabou na Botlane. E ainda podem puxar, voltando a fazer mais uma Team Fight. Tem que ter cuidado. Mas este ultimate do Ornn foi interessante, que ele tentou puxar de um lado em que o Braum não conseguia apanhar, poder simplesmente atirá-lo, visto que o Braum era o que estava à frente. Por isso, se ele puxasse diretamente do sítio onde o Braum estava, ele conseguia bloquear imediatamente, porque era o primeiro da fila, mas tendo em conta que veio de lado e ele mandou para a frente, assim não conseguia. Mas mesmo assim não resultou. Não resultou, mas é interessante ver que o Odin está à procura, está a fazer ali umas mãos de manobra para conseguir dar a volta a este counter. Portanto, Tsubasa já completou o seu Ratchet's Glory, portanto, Gotta Go Fast vai ficar ainda mais rápido a ir em direção a inimigos. Parede Atributos já estão quase fora de cooldown e agora é um jogo à base de picks para os X9K, enquanto que os hexagons são muito melhores no colapso imediato. E Vito vai estar constantemente no split push, vai obrigar o Odin a permanecer com ele, ou pelo menos em frente ao Evito. Agora é a dança em torno do Baron, em que os Hexagon têm controle de visão. Pelo bait, é a luta pela visão, mas enquanto estão a lutar por visão, bem, o Odin sabe que tem um trabalho, e o trabalho é puxar, e em frente. Ver-se o Evito, sem teleporte, vai conseguir fazer aqui alguma coisa. O Odin tem que começar a insistir nestas pressões. Vai puxar ali o Evito. Talvez, mas era demasiado tempo perdido. E os Hexagon estão muito agressivos em torno do Baron. Eles não podem abdicar de recurso para ir atrás do Evito na botlane. Não, é um para um. É o Odin simplesmente pressionar o Evito. Lulas é só isso. Lulas entra na backline, mas ele entra sozinho. Ninguém tem aquele género de gap pro Vike. Então também o Liverpool, o Lost Boy, pode estar aqui em apuros. A Blast contra o outro lado, mas vamos lá ficar nessa. A Taker agora sozinho. 1 para 4. Wow. A Taker está em apuros. O Batman já entra na backline. Procura o Dizzy. É mandado para o Sainz Victor. Mas no entanto é o Lulas. Lulas está demasiado tanque para ser levado. Na Taker tem o seu ultimate disponível. Pode procurar aqui o Chrono Break para trás. Imediatamente para cima da sua equipa. Consegue levar o Dizzy com o seu Ki. Com o seu relógio extensível, Dizzy foi desta para melhor, deixando então as contas de 5 para 4 neste momento a favor do X-Men-K. Já falámos, assim que o Nartaker consegue aplicar o slow, olha mesmo assim a Captain. Captain ainda me excesso do Jume, no entanto é na botlane, nós vamos focar e evito aqui quem é encostado à parede pelo Odin. Odin que já tem a Iceborne e a Vissel Mask, portanto o Saint está do lado dele. É que o fator Nartaker vai ser muito importante. E a partir do momento em que o Ezreal usa o Arcane Shift, não interessa. O slow foi aplicado, o Time Wander. Vais levar com ele, simplesmente não há maneira de dar a volta. Tinhas que ir para o lado, mas tinhas de ter o Reduce daqueles slows. Tinhas de ter Swift Dispute, em princípio, ou mesmo Mercury Thresh, para conseguir sair um bocadinho mais depressa e ir para o lado em vez de ir para a frente. É como naqueles filmes em que vês um comboio ir contra ti e começas a correr na linha dele em vez de simplesmente ir para o lado, que é o que muitas vezes aparece nos filmes. Mas neste caso tens de chegar para o lado. Mas não há maneira de dar volta a isso, deste lado. Oh, Evito. Oh, Odin de Lima cabeçada na sua própria torre. No entanto, Evito, obrigado a flashar por cima do Bellows Breath, porque é muito, muito perigoso o Odin neste duelo direto. Odin que já está a semana no Envoy a recuperar aqui o seu buff. Odin provavelmente vai ser obrigado a voltar atrás para este atrás. Bem, em termos de visão, as coisas até estão a correr bem para os Hexagon. Diz aquele Baron Peach está controlado pelas duas equipas, existem duas Control Wards. Quer dizer que ninguém está a ganhar visão contra ninguém naquele momento. É, mas mesmo em termos de Golden Canto, com este controle que os X9K estão a conseguir ter sobre os Hexagon, tu nunca dirias que apenas 4 mil gold separam estas duas equipas. No entanto, é esta a realidade. Os Hexagon podem ter muitas torres em baixo e apenas podem ter a torre da midlane dos X9K, mas, de certa forma, os Hexagon não estão a parar de escalar. Eles estão a continuar a ter um bom influx de gold. Estão 4 mil atrás, estão, mas o gold está lá. E o Skelly não deixa de lá estar na mesma. Já daquelas control wards, eu me quero pelo menos dar um Q no Baron só para garantir que Nartaker não consegue chegar lá. Agora aquele cristal foi garantido neste momento, e durante uns quantos segundos eles não vão pedir... Diz? 15 segundos.
não vão conseguir contestar. E é esta a oportunidade que tinham para conseguir forçar uma coisa. Sabem que na botlane existe um Ezreal e existe também um Yvite, tendo em conta que morreu o segundo Infernal Drake. Por isso estamos a falar de dois Infernal Drake já há 26 minutos. É verdade. Os Infernals e o Mountain, os Infernals vão começar a debitar, aliás, a contar muito mais agora no mid-game para, a favor dos Hexagon. O damage output deles é maior logo. Os Infernals vão começar a aplicar mais stats e quanto mais prolongar o jogo, mais iremos ver estes Infernals. X9K tem que arranjar maneira de acabar o jogo o mais rápido possível, se não, os Hexagon podem e certamente irão conseguir ganhar o jogo. E um bocadinho de delay nos X9K para tomarem uma decisão assertiva. Eles estão a levar tier 2, mas não estão a conseguir provocar uma fight favorável, digamos. Lá vai ele. À procura do Jum, pode conseguir aqui, tem um impale, tem um suporte. Jum é completamente do lado da equipa a começar e é uma kill para o Lost Boy. Pode ser porque eles precisavam para ir para Baron. É literalmente o que eles queriam, porque agora o Ornn faz TP, o Yvite tem o seu TP, mas não interessa. O Ornn agora não tem. Olha, Deus, é, pois, na Arteca em cima dele, entra o Lulas para se suicidar. Call the Fort Shot, Let's Go, se deu parede na ladrinha com ele. Na Arteca agora atrás do Nondame Boy, que tenta tudo por tudo para afastar a equipa do Vexinan. Quem é esse? Não, está lá, leva com o tiro, mas sobrevive. Nondame Boy tem o heal ainda, vai conseguir fugir, porque o Vexinan tem olho no inimigo. Aquele pick em cima do Bronco foi genial. O Vizzy saiu de posição. Aquela parede não interessa. O Odin simplesmente rebenta e deixa as linhas passar. A partir do momento em que não existe Brom, não existe maneira de dar desengages àquele ultimate do Ornn. O Dizzy ficou perdido sem o Brom e agora é Inhibitor, é um Baron e é praticamente checkmate em cima dos Hexagon. Eles agora têm que procurar uma maneira muito criativa. Muito criativa de voltar a este jogo. Eles têm dois Infernals, têm um Mountain, por isso o Lulas consegue entrar lá, tentar roubar. É sempre aquele 50-50 que nós falamos, mas o problema é, estou a falar de um Smite nível 13 para nível 11. Uhum, dois níveis de diferença, ainda são cerca de 100 damage de... Exatamente, 100 damage de diferença que existe entre os dois Smites. É 720 para 850, ou 800, não é erro, algo do género. Portanto, o nível 13 para o nível 11 faz toda a diferença. E Hexagon agora aqui a tentar dar retake do topside do mapa, não tem inibitor na mid lane e é muito, muito perigoso porque a bot lane vai rapidamente cair. Existe lá a porta do Nortaker, é ele que está neste momento a fazer o serviço de limpeza, enquanto que o Odin, que é a fonte de CC do Zexinan, que está junto da equipa para conseguir garantir que tem fight ou disengage mais difícil. Agora, engage na mid lane e imediatamente o Lost Boy foi encontrado pelos Hexagon e foi envolvido à base. A carry era muito importante aqui nas contas dos XC9K, como nós falámos, eles tinham que arranjar alguma coisa criativa e aqui está a coisa criativa. Agora é o peito para cor. Mas são os XC9K, spawn o tubato do Odin, left down, traz o Odin para trás, aderente o tubato, mas eles vão encontrar o Nartek, já é difícil, ela pode para a backline, down a forte para apenas, envia o Nonem Boy ao ar, que vai prontamente utilizar os seus olhos da Orgulado para sobreviver. Entretanto, o Chrono Break leva muita gente lá, o primeiro aqui é o Dizzy, segue o Nonem Boy, junto deles vai o jumbo, pode ser a penta do Nortaker, mas ele foi prontamente eliminado, não interessa, Odin, Tsubasa e Tribe ainda estão à caça dos restos que faltam. Lulas é dividido em 4 blobs exatamente iguais, Smite Tsubasa está lá para o desrespeito de caça necessário, mas não vai ser, porque aquele é para o Odin, 4 por 1, favoráveis ao Zexy Nankai. Nortaker, com os itens necessários, ele não tem medo. Nós falámos se eles tinham medo ou não de dar aquele engage. Oh, enfrenta o Lost Boy, mas não! O Lost Boy é o champion com mais range do League of Legends ali em early range, mesmo assim consegue levar. E é o Baron gratuito para o Zexinan, ok? E agora já tem dano suficiente e não existe maneira de lutar por este buff. Se era necessário pela parte do Zex agora fazer alguma coisa criativa, era e conseguiram não fazer, conseguiram preparar aquele Baron. O problema é que a criatividade também está nas mãos daquele Nartaker. Calma aí, Tsubasa. Está nas mãos daquele Nartaker, que é o único buff que não está presente neste jogo, mas... É incrível. Mas se nós tivéssemos acesso ao replay desta fight, nós vimos que, eu não sei se foi propositado ou não, mas aquele Chrono Break levou tanto o Nonem Boy como o Dizzy como o Jum a 200 de vida. É, foi um mesmo estouro. Para o meio da fight. Mas notou-se bem que eles estavam lá, por isso eu acho que o Nartaker teve tempo quando usou aquela... Ou seja, usou os Onias, neste caso já não é só potes. Ele usou os Onias, simplesmente sabia para onde é que ia a sopra. E o resto dos inimigos não se aperceberam disso, não respeitaram o dano do eco. Pensam que só o ultimate é só para se curar e voltar atrás, não, volta atrás e rebenta. Isso é uma bomba relógio e estava na hora.
X-Men aqui perderam um bocadinho de duração do seu Baron Nashor na jungle, enquanto que garante que algum controle de visão, algum posicionamento também no mapa, para procurar o próximo push tier 2 da bot lane, ainda está por cair e é para aí que, os X-Men querem focar. Agora as contas são fazer o push. Será mesmo andar Taker? Ele tem o teleporte, por isso não há ninguém um para um que consiga defender com ele. Seja o Evito, seja o Lula, seja quem for. Existe ninguém que consiga defender no 1 para 1. Existe teleporte. Vais ser obrigado a colocar duas pessoas. O Nartaker consegue finalmente matar uma e usar um também para se ir embora. O que permite depois usar o teleporte para se juntar à equipa. Isto é checkmate. Tem o Predator vivo, tem o Predator online, tem Rage of Glory, vai conseguir angariar ali uma quantidade bastante simpática de velocidade contra a equipa adversária. Alguém vai ser raptado. Se não o Raptor for preso antes. Nartaker, apesar de tudo, apesar de ser um Lulas, apesar de ter neste momento 3000 de HP, se não estou em erro, já está na casa dos 3000 e pouco, não é o suficiente para aguentar contra ele, tendo em conta que tem muito HP, é verdade, mas a Magic resiste nem vê-la. Tem ninja, tem as Mercury Threads aliás. É 90, provavelmente. Não. Diz-me tu que eu não consigo. Perdão, de quem? O Zac tem por volta de 90 de Magic Resist, para aí, no máximo. O Zac tem exatamente 83 Magic Resist. Não chega a 90. Então, é papel ali em cima do Zac. É bastante. Mesmo em termos de armor, ele tem 99 de armor. É muito HP só. É muito HP, pouco status. Ele também não teve muita oportunidade ainda de escalar status defensivas, mas... É que Xenon Cake já conseguiram levar o tier 2 da botlane, agora procuram a rotação para levar em Midland. Midland está aberto e é para lá que o Nartaker está a dirigir. Quem é que o vai defender? Esta será sempre a escolha e o voluntário que vai ser escolhido à força. Ele tem um ultimate disponível em maior parte dos tempos. Agora foi utilizado ali a Blaze do Ruin King ativo no Nartaker, a tentar evitar ali alguma vida, mas certamente o Nartaker rapidamente voltará à carga. E aqui vem uma rotação mais leve para os X-Men que estão a utilizar imenso tempo de Baron Nashor aqui em torno da jungle do Hexagon. Era fazer aquele 4-1, deixar o Nartaker puxar a 5 vezes mais do que 1. Simplesmente deixas o bot puxar. Se só vês 1 para 1, então o bot só tem que aguentar um bocadinho, não levar engage e queimar tempo. E este Baron acho que foi desperdiçado assim. Nem o inibitor que estava open foi usado. A apanharem-se muito aqui nas costas do Nartaker. Não sei o que dizem. Tubasa, Yandere Nashor's Glory, consegue captar o Dizzy, mas ainda... Mas aparece! ...dito pelo Jumbo, entra também o Weaver's Wall! Stunning Boy na backline, Nartaker na frontline, tem o seu último nível, leva o Jumbo muito bom na backline, tem o Lua! O Roy tem mais que precisar para subir, a primeira que é o Tubasa, Odin ainda 1 para 5, Lost Boy aliás não tem mãos em dito a tanta gente, mas ele consegue ali um grande headshot por cima da parede, eliminando o Lula, das gente contas em 4 para 4, então tem que ser muito mal adaptado, Lost Boy ainda tem vida suficiente para continuar o push, é só meter traps e atacar, Jumbo está low, mas é um 2 por 1 no final das contas favorável aos Hexagon. Esta cola de Tsubasa obrigou o Nartaker a pôr-se numa posição não favorável. O resto da equipa de Hexagon consegue rodar a tempo, consegue se aproximar, consegue dar aquele shutdown ali no Nartaker. Com uma parede genial. Bom sidestep ali por parte do Lost Boy, procura o último tiro no Evito, não tem visão. Mais um alto, o juntamento com por cima do trigo. Ele tem para trazer uma conta de 2 para 2 a favor dos X9K, mas entretanto perdem tiro um da mid lane. Eu acho que eles ficam contentes com isto. 3 por 1, 3 por 2 aliás. Nartaker tem agora para dominar um bocadinho mais o Champion, só tem que pensar em usar o seu ultimate antes de usar os Onias às vezes. É muito interessante a ideia de tu dares aqueles Onias, saberes que o Burst vai ser onde tu estás, por causa do timing e isso tudo, mas também a equipa adversária sabe que vai ser onde tu estás, e desta vez eles afastaram-se todos e disseram ok, força, ou usas ou morres. Ele foi obrigado a usar e deu um grande Burst no Bromi, ele tinha o Unbreakable levantado e tudo. O problema é, ele não voltou para trás e não salvou. Às vezes é bom dar dano, às vezes é bom fugir. E acho que ali era uma boa situação para fugir e ir para o outro lado da parede, tendo em conta que o Tsubasa já estava morto. Já estava ali o papel já estava lançado. Tsubasa então ali com uma vantagem. Mais uma vez, quem não sabe contra o Skarner é exatamente assim. É a base do Kaip. E conseguiram, juntamente com o Jumbo, CC logo suficiente para o Tsubasa. Agora a flash.
pode virar aqui, pode ser aqui o troca-teiras que precisava, mas o Bluebuff agora vai ser reivindicado pelo Nonin Boy, que o jogo de certa forma deu reset. Está 20 para 15 e é como tu dizes, existe 7 mil de vantagem para um lado, mas esses 7 mil estão provavelmente no bolso do Undertaker. E o No Name Boy já está super útil, aliás, acho que é o No Name Boy que tem conseguido garantir a equipa permanecer neste jogo, nesta segunda fase, porque os hexagones estão à procura do Eger para os 3 pontos. Os X9K estão à procura de garantir aqui pelo menos um ponto contra os hexagones, que entraram nesta série com uma tática muito bem executada, mas não estão a conseguir fazer resultado neste jogo, porque o Narta acredita que é um Infernal Drake, esquece. À volta da base, o X-Nike está aqui a falhar um bocado, eles têm algum medo, mostram mesmo medo de se separar demasiado, têm medo de perder a vantagem, mas quem não arrisca não petisca, e neste momento os X-Nike estão a petiscar muito pouco, porque estão a arriscar mesmo muito pouco. E está a permitir também aos hexagones calar, como tu estavas a dizer. Chegar ao late game, temos que respeitar o fator que Nartaker é um melee champion, tem que andar longe. Isso tudo, mas tem que se pôr ao barulho, conseguir dar o name, para dar o dano. E o No Name Boy não precisa de fazer o Dizzy, consegue dar poke. O Lost Boy também está a ficar um animal, temos que o respeitar, porque, para todos os efeitos, é uma equipa que tem um Ornn. Os items vão começar a escalar e late game, bem que já não existem mais Infernals e as coisas acabam por ficar justas, late game existe items avançados. É, e também existe agora o Elder Dragon. E quando mais Elder Dragons existirem, pior vai ficar. O Elder Dragon que agora surgir vai ser após os 40 minutos. O Baron está live, 38 minutos de jogo, mais 2 e temos o Super Baron. É verdade. Isto vai ser o game changer aqui. Mas se porventura os Hexagon garantem 2 Elder Drakes, ou seja, matar este e não conseguir fazer nada e esperar pelo próximo... Não atinge ninguém, eles têm saída, mas entra a teleporte do Odin. Não é só um. Exatamente. Vai para o Rock and Roll, para o Disengage imediato. Puxou! Entra o Lulas para a backline também, sozinho, sem ninguém. Let's Bounce, utilizado para aquilo do Nartaker. Para aquilo, aliás, do Lost Boy, perdão. X-Nine Kay avançou com 2 membros de vantagem sobre os Hexagons. Com uma falha técnica que Nartaker salta para a frente para segurar agora aqui finalizar a fight. Mas o Super Baron é o que está na mente dos X-Nine. Eles têm que esperar um minuto. Se eles querem o Baron, o Super Baron tem que esperar um minuto. São 50 segundos, mas... O que é que tu queres? Um Super Baron ou um Baron que é arriscado de garantir ou um Baron que é seguro? Eles têm que aproveitar o que têm neste momento. Exatamente. E é o Baron seguro que eles têm. Portanto, 2000 é o que conseguem levar o Baron Nashor... 30 segundos. Aos 39 minutos. Eu não sei se por acaso aos 40 minutos não passa para o Super Baron, honestamente. O buff que tu tens, literalmente levar buff ao próprio? Uhum. Não sei, mas tu que estás aí vais conseguir ver se vai aumentar o dano e o AP. Para confirmar aqui, um que está a dizer que o Lost Boy se apresenta. Mas o Nartaker, que é que eles querem virar. O Irita está no chão, Jumeta apertado, entra a cabritinha, vão 3, olha, vai! Está a ser combinado, é de bom, tenta o desligar, Lost Boy para o backline e VIP na frente. A meter o Zexagon na base e o Odin a tancar com tudo e mais alguma coisa. Cabeçada, 3 no ar, vai também entrar aqui à bala. O Baldrão, Odin, obrigado por estar para trás. Mas o Zexagon é o objetivo aqui em mente do Zexy9K, que procuram o empate frente ao Zexagon. Nexus exposto, Nexus destruído. Um empate frente ao Zexagon. E é aqui um empate bonito dos Hexagon, que apesar de terem tremido várias vezes, conseguiram ir buscar este jogo contra os Hexagon. E há que salientar aqui, muito importante. Salientar isto muito importante, que o Nartaker, no fim do jogo, havia o Odin a tentar puxar mais umas kills, ali uns quantos knock-ups e isso tudo. O Nartaker só tinha um objetivo, era terminar o jogo. E isso é de respeito ver estes jogadores fazerem isto. Porque muitas vezes vemos os jogadores à procura mais QDA e isso tudo, e às vezes não conseguem terminar o jogo, e depois é mais erros e... Não, é um jogador que está preocupado em fechar, é um jogador que está preocupado em ganhar pontos, é um jogador aqui que demonstrou que a segunda divisão está muito bem cheia por causa dele. Exatamente. Só para confirmar, o Baron Nashor evolui no teu bolso. Evoluiu no bolso? Evoluiu no bolso. Minha nossa. Isso é game changing. Passou de 355 para 373 de AD, o Lost Boy, ao virar dos 40 minutos. Posto isto então, senhoras e senhores,
um empate titânico aqui puxado pelos X-Nine, que é um jogo que poderia ter vindo, poderia ter sido uma vitória para os Hexagon, mas é o terceiro empate então dos Hexagon, mais um empate também para os X-Nine, que é, deixando então os Hexagon ali um bocadinho instáveis no meio da tabela. Sendo assim, eu despeço-me juntamente com o Asherom. Eu também. Muito obrigado por assistirem. Vemo-nos, no entanto, no sábado para a quarta jornada da primeira... Quarta? Jornada da primeira divisão da Mochel pelo 2018. Por hoje é tudo. Obrigado por assistirem. Continuam sendo uma boa noite e bons jogos, pessoal. Oh no!